Eu não vejo a supervisão como algo em si, uma função em si. Há, inclusive, movimentos aí para regulamentar a profissão de supervisor. Supervisor, sem dizer supervisor do quê, não é? Eu acho que padece de sentido. Então, no caso nosso aqui da nossa conversa, que diz respeito à supervisão do trabalho educativo nas escolas, então a gente tem a função social da escola, o trabalho educativo que ela desenvolve para responder às demandas sociais, como sendo o principal. Está tudo asfaltado. Tem proposta? Melhorar, plantar mais área verde. O que a escola deve responder para a sociedade está consubstanciado, sobretudo, na relação professor-aluno. O trabalho definidor da escola é o trabalho docente. Essa ideia do que é substantivo, do que é definidor, principal, não pode ser perdida. Sobre o que a gente viu no... O trabalho definidor da escola é o trabalho docente. E o trabalho do supervisor, como fica? Qual a função do supervisor nessa história? A supervisão de sistema, que é o que chama de supervisor de ensino atualmente no estado de São Paulo, e que até a década de 50, 60, a gente tinha a figura do inspetor de ensino, é que faz no estado de São Paulo a supervisão interescolar ou supervisão de sistema, que tem uma função constitucional de fazer valer princípios da educação nacional. Esse suporte que os supervisores devem dar para as escolas, ele se faz, sobretudo, numa relação direta com o diretor e a equipe de direção-coordenação. Então, esse trabalho de supervisão de sistema, ele não tem uma função, por exemplo, de orientar um professor alfabetizador, por exemplo, numa questão específica que ele tenha lá na escola. Isso pode acontecer? Pode, deve. Mas não vai ser assim numa coisa direta, que ele vai acompanhar lá na escola o trabalho, a hora que vê que precisa, vai. Não. É quem está trabalhando com ele diariamente, que é a coordenação pedagógica, o diretor da escola, que pode solicitar, por exemplo, uma ajuda do supervisor. Mas você não participa, nesse caso, com nenhuma autoridade diferenciada. Você participa como um educador, que está também colocando argumentos, hipóteses sobre um problema educativo que está sendo analisado. O supervisor, então, além de fazer valer os princípios da educação nacional, como diz Helenice, deve dar também suporte técnico para as escolas e atuar como parceiro delas. Nesse diálogo a respeito do trabalho da escola, que propostas, argumentos, tal, podem e devem ser colocados. O supervisor de ensino trabalha em todas as escolas, sejam elas públicas ou particulares. Por exemplo, atribuição de aulas em escolas particulares, a gente tem que ficar com o olhão. Você não tem que dar aquela assessoria que você dá para a escola pública, mas fiscalizar você precisa, e precisa mesmo. As atribuições gerais do supervisor, na legislação do Estado de São Paulo, dizem que esse profissional tem que propor, articular e mediar as propostas pedagógicas das escolas com as políticas educacionais. Diz também que o supervisor
deve ajudar a escola a construir sua identidade e compartilhar responsabilidades. Imaginar que eu vou falar de tráfico de pessoas? Thank you.